signo e frase. Esse último corresponde ao texto. Então, o que o Vanini chama de frase, na verdade, é o texto. E em três níveis metodológicos, os quais dependem de uma teoria de análise para serem segmentados. Os merismas dos fonemas, que é o nível inferior, os morfemas dos signos e as orações dos textos, ou do texto. Tá? Então, os seis níveis de análise que o Avenista propõe, tanto para o plano de expressão quanto para o plano de conteúdo, que constituem os elementos com status linguístico, é o merisma, o fonema, o morfema, o signo, a oração, frase e texto. Na glossemática, ou na teoria glossemática, Iamos Leve chega à função semiótica, repetida a partir da semiologia de Saussure, de que tudo para o pensamento é articulado em textos. Os seres humanos possuem cinco sentidos. Logo, existem textos articulados em materiais plásticos projetados pelos cinco sentidos. Quase todos os textos são sincréticos, como afirmou Benmas. Na verdade, eu não consegui até hoje um exemplo de um texto que não fosse sincrético. Nós, todos os textos, eles apresentam sensações advindas de todos os sentidos, né? Ou de alguns sentidos. Por exemplo, um texto escrito, esse texto escrito, se tivesse num livro editado por uma editora famosa do mundo, ele teria um valor muito maior do que esse texto que vocês estão vendo projetado aí no, no Data Show. Um bolo, se ele estiver bem enfeitado, colorido, ele fica evidentemente muito mais apetecível do que se ele tiver sem uma imagem assim. O cheiro do bolo vai deixar o bolo muito mais gostoso, mesmo que quando você puser na boca, você vai colocar tudo isso na boca. Então, os textos, eles são sempre sincréticos, porque eles são compostos sempre por múltiplas sensações. Eu disse aqui, quase todos os textos são sincréticos, porque é possível ter um texto que seja composto por uma única sensação, mas, como eu disse, eu não consegui nenhum exemplo ainda. Então, como afirmou Benmas em semântica estrutural, é preciso usar mais de um sentido para fazer a interpretação, porque se articulam em muitos materiais plásticos simultaneamente. A função semiótica existe no indivíduo sujeito. De fato, a função semiótica transforma o indivíduo em sujeito. Ele continua como indivíduo, mas programado como sujeito. Platão, no Fedão, ou no Fedro, né, depende da tradução, defendeu que a alma é movimento e imortal. Então, o Platão, na tentativa de explicar essa constituição linguística, ele separa o ser humano, ou ele explica o ser humano como corpo e alma. Essa divisão, sem dúvida nenhuma, resultaria na linguística moderna na divisão indivíduo-sujeito. Uma vez tendo um movimento, ânima é um animal mortal e uma alma imortal. Está escrito no Fedro ou no Fedão. Aristóteles, no livro da Alma, explicou que tem alma e vida tudo que se movimenta e se alimenta. Então, aquilo que se movimenta se alimenta é indivíduo. Os vegetais não são indivíduos, porque eles são só espécies.
porque eles se alimentam, mas não se movimentam. Todos os animais são indivíduos. O ser humano, além de individualidade, possui cognição. Então, o ser humano possui espírito. A noção de espírito, que nós costumamos traduzir, o nome grego que nós costumamos traduzir como espírito, e que em alemão se diz Geist, quer dizer, na verdade, inteligência. Tá? Nós temos um conceito para a palavra espírito, que vai além do conceito de inteligência, o conceito de inteligência também, mas outros conceitos. Então, vamos restringir o conceito de espírito à noção de inteligência. Essas são características individuais. Logo, todo animal é indivíduo, ou seja, tem características únicas dentro de um conjunto de sua espécie. Todo animal é único. Então, todo indivíduo é único. Individualidade quer dizer justamente isso. E não tem repetição. No Teteto, Platão demonstrou que não existe conhecimento no indivíduo. No indivíduo só existem sensações. Os seres humanos são dependentes das sensações para perceber o mundo. Mas sensações não podem ser transmitidas, nem ninguém consegue saber a sensação que outro esteja sentindo. Segundo Etienne Bonnot-Condillac, no Tratado das Sensações, se alguém quiser comunicar uma sensação a outro, deve fazer uso do conhecimento. O conhecimento é social, só existe na língua. A transmissão de uma sensação processada pelo pensamento só pode ser feita pela função semiótica, logo deve passar de sensação a conteúdo e de conteúdo a expressão. O conhecimento está na língua. É preciso que o indivíduo conheça a língua, a fórmula para a constituição do sujeito. A sabedoria é do sujeito e caracteriza o indivíduo. O sujeito, ser social do indivíduo, é único. Todos os seres humanos são vistos como indivíduos. Vocês estão vendo o indivíduo, o corpo. E são sancionados por causa do sujeito. Então, muito inteligente, muito burro, muito feio, muito gordo, né? Por causa daquilo que socialmente aprendemos a aplicar aos outros como preconceitos. Como conceitos, que são sempre preconceitos. Saussure, na noção de valor, explicou como os elementos da estrutura são mantidos em uso. Esse capítulo do curso de Linguística Geral é a base fundadora do que ele chamou de semiologia. Indubitavelmente, é a base para o pensamento de Ian Slab para a função semiótica. O valor linguístico é dinâmico e o que mantém imanente os elementos da língua. Ele se coloca entre as duas estruturas fixas, nos termos de Saussure, significante e a significação. Nos termos de Ian Slab, cadeia de significantes, que é a manifestação relativamente fixa, porque tem os elementos da língua, que não muda, mas os elementos sofrem ação do indivíduo subjetivamente. Por isso, transitam da imanência para a latência e vice-versa. Então, são os indivíduos que colocam em uso os elementos da língua. E, ora, um elemento da língua está em uso, ora, ela não está em uso. Ela está em latência ou em imanência. Segundo Platão, Locke, Etienne Bonnot-Condillac, Wilhelm von Humboldt e outros pensadores, a língua está pronta e é sempre a mesma desde o seu princípio até a sua morte.
Nada pode ser acrescentado à língua que fuja ao seu sistema. Se for acrescentado, tem dois processos: ou isso será eliminado, ou a língua se tornará um novo sistema. A significação é social, imagem acústica pertence à língua. É por isso também, e por isso é relativamente fixa. A reutilização dos elementos da língua realiza a repetição da significação e mantém sua existência. Entretanto, ela pode desaparecer e se a repetição for interrompida. O significante está sempre vinculado a um significado, que é individual. Ele se liga à significação e é a repetição da significação no sujeito. Como esse processo é inteiramente psíquico, o significante é uma imagem da significação, o estímulo individual que ativa a significação social no indivíduo e realiza um significado subjetivo. O que mantém a existência da significação e do significante como imagem um do outro, que se refletem e se refratam, é o valor. O valor é dinâmico e se realiza pelas relações que as imagens acústicas constroem entre si. Ele, valor, mantém em uso e atualizadas as imagens. Tanto o significante quanto a significação dependem do valor para continuarem a existir. O valor realiza a repetição da significação para o significante, porque sua existência também é social. O valor linguístico põe em ação na mente do indivíduo significante e significação, realizando o encontro deles, fazendo com que eles sejam imagens refratadas. Isso E Yobzer chamou de função semiótica e explicou como é que o pensamento individual se torna discurso e se transforma pela língua em texto social. Então, o texto é o lado externo do pensamento discurso que é interno com a língua de meio. Então, as duas formas da língua, a língua interna e a língua externa. Muito obrigado e foi um prazer.